Opa galera, beleza? Quem tá falando sou eu, Otaku, e seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Hoje eu vou estar mostrando pra vocês o processo de criação de uma personagem que provavelmente muitos já conheçam, que é a Coraline, do filme Coraline e o Mundo Secreto. O filme ele em si ele é muito bom, super recomendo. E eu selecionei essa personagem por um simples fato de quando eu fiz era Halloween. Você deve estar se perguntando, mas já estão quase no Natal. E sim, é porque eu resolvi gravar só agora tudo, editar, postar. Se dá pra você perceber como eu sou muito vagabundo, né? Mas relevem. Bom, eu vou tentar explicar um pouco o processo que eu usei. Que basicamente é. Eu peguei algumas imagens de referência da personagem, como vocês devem ver aí do lado. E fui criando, não teve muito segredo, nem nada. Eu tentei fazer um estilo novo, um estilo diferente do comum, coisa que eu não faço. Aí eu acabei fazendo nesse estilo. E eu espero que vocês gostem, porque realmente eu gostei bastante do resultado final. E vocês vão ver ao longo do vídeo. Provavelmente eu vou deixar só a speed gravada aí, depois com o som de música no fundo. E basicamente é isso. Muito o que dizer. Eu gostaria que vocês comentassem alguns personagens que vocês queiram ver para os próximos vídeos, dessem um feedback também sobre a respeito sobre esse vídeo, etc, porque eu tô tentando fazer algumas mudanças. E é isso, mano. Comente aí então o personagem e até a próxima, pessoal.
Thank you.